Um dos momentos mais importantes na primeira parte de One Piece é a morte do Ace, né? Portgas D. Ace, ou Ace dos Punhos de Fogo, o irmão adotivo mais velho do Luffy, que era um dos piratas mais respeitados da época. Isso já faz muito tempo. Mas já parou pra pensar como é que seriam as coisas hoje se o Ace não tivesse morrido em Marineford? E é isso que a gente vai ver nesse vídeo. Muita coisa vai mudar, vamos lá. Inextrantes, Peter aqui. A morte do Ace foi um ponto de virada em One Piece totalmente. É a partir desse momento, de toda a batalha de Marineford, na verdade, que o anime entra na segunda fase, onde rola inclusive uma passagem de tempo. E é nesse momento que o Luffy jura que vai treinar para poder proteger os amigos dele, já que o Ace sacrificou para salvar o Luffy. O Ace era o irmão adotivo do Luffy, ele era o filho do lendário Gol D. Roger, e sendo alguém importante assim, né, muita coisa seria diferente se ele ainda estivesse por aí. Saca só. Gol D. Roger. Hoje a gente sabe que o Portgas D. Ace, ele nasceu primeiro como Gol D. Ace, porque sim, ele era filho do Gol D. Roger, o lendário rei dos piratas. E por causa justamente disso, ele tinha como principal meta de vida ultrapassar a fama, a fortuna, o poder que o Gol D. Roger tinha. E eu vou te falar, até pouco tempo antes de ser morto, ele estava no caminho certo. Com toda certeza ele ia conseguir isso. Se o Ace estivesse vivo, ele estaria mais perto disso do que nunca. E se tivesse, já teria sim ultrapassado o Roger como rei dos piratas. O cara realmente tinha potencial, ele era respeitado pra caramba. Ele ia conseguir. O que aconteceu com ele realmente foi uma tragédia, uma infelicidade. E isso chocou com certeza o mundo todo. Os piratas de Barba Branca. Depois de comandar a própria tripulação por um tempo, o Ace foi forçado a entrar para os piratas da Barba Branca, né? Uma coisa que no começo ele não queria. Mas depois de um tempo ele se encontrou ali na tripulação, tava ele ali, né? Virou o segundo em comando, só atrás do próprio Barba Branca. O Edward Newgate chegou até a tatuar nas costas o Jolly Roger, a bandeira do Barba Branca. Ele tinha muito orgulho, inclusive, de fazer parte da tripulação. Quem não teria, né? Só que na época que o Ace morreu, o Barba Branca já estava meio doente. Ele ia morrer logo, de qualquer jeito, tá? E se o Ace tivesse continuado vivo, com certeza ele seria o capitão dos piratas do Barba Branca hoje. Na verdade, hoje a gente sabe que o próprio Edward Newgate queria isso. Ele queria, ele adorava o Ace. Queria que ele fosse o sucessor dele, estava preparando o Ace para isso. Inclusive para ser o próximo rei dos piratas. Já pensou que épico seria isso? Haki! O Ace era um cara especial, ponto, né? Disso todo mundo sabe. Uma das provas disso era a habilidade dele com o Haki, ainda mais ali no começo, onde as técnicas do Haki nem eram tão apelonas como são hoje, né? Ele era uma das raras pessoas que podia controlar e aprender qualquer tipo de Haki e usar isso a favor dele muito bem, como a gente viu nas lutas dele contra o Vice-Almirante Droll e contra o Ramon na Ilha dos Homens-Peixe. Se ele tivesse ficado vivo até os dias de hoje, imagina o quanto o Ace não teria treinado e ficado ainda mais poderoso do que já era. Ele provavelmente estaria envolvido em toda a treta que tá rolando em um ano. Seria até um adversário de respeito pra esse cara aqui. Kaido! Nem todo mundo sabe, ou de repente nem todo mundo se lembra, mas o Ace chegou a visitar o Wano muitos anos antes do que tá rolando agora em One Piece. Lá ele conheceu o Yamato, e eles ficaram bem amigos. E o Ace prometeu que voltaria pra Wano um dia. Pra derrotar o Kaido, o tirano capitão dos Piratas das Feras, que mantém o Wano ali, né, sob mão de ferro, né, rédea curta. E aí não deu tempo de fazer isso, né, o Ace acabou morto antes de voltar pra Wano. Mas eu não tenho dúvidas de que ele faria isso se estivesse vivo. Essa guerra atual poderia ser bem diferente com ele lá. E além disso, é bem provável que ele trouxesse o Yamato e o Yotama para a tripulação dele, né? Os piratas do Barba Branca. O Luffy e os outros chapéus de palha com certeza iriam adorar ter o Portgas D. Ace como aliado numa luta contra o Kaido, porque é sempre um adversário de muito poder. Já pensou ter o Ace como aliado? Yonko. Como todo pirata que se preze, né, o objetivo do Ace era conseguir fortuna, fama. Ele queria superar o Gol D. Roger, o pai dele, né? E pra isso, é claro que ele teria que ser considerado, no mínimo, um Yonko. Né? Pelo menos um deles, né? Um dos Yonkos, que são chamados Grandes Imperadores do Mar. Ao todo, eles são 4, né? E um deles, o Barba Branca, foi desafiado pelo Ace, que acabou perdendo pra ele, virando uma espécie de aprendiz, como segundo em comando. Hoje, os 4 Yonkos são o Shanks, a Big Mom, o Barba Negra e o Kaido. E se o Ace tivesse sobrevivido para derrotar o Kaido em um ano, é bem provável que ele fosse querer o lugar que o Kaido tinha entre os Yonko. E provavelmente ele teria total condição de fazer isso, tanto de derrotar o Kaido como de assumir o lugar dele entre os Imperadores do Mar. Pra mim, é praticamente certeza que o Ace seria um dos Yonko se ele tivesse vivo até hoje. Luffy e Sabo. O Ace, ele era o irmão adotivo do Luffy e do Sabo, e os três eram bem amigos, bem unidos na infância. O Sabo, depois de um tempo, foi dado como morto, mas a gente sabe que ele tá bem vivo, na verdade. E com amnésia, ele não lembra mais dos irmãos, não lembra de nada. E com certeza o Ace ia tentar fazer alguma coisa pra ajudar ele. Já com o Luffy, a relação dos dois era bem mais próxima, tá? O Ace, como o irmão mais velho, sempre protegeu o Luffy, sempre protegeu muito o Luffy, né? O que ele certamente iria continuar fazendo, eu tenho certeza disso. o mais provável é que o Ace, o Luffy e o Sabo estivessem até trabalhando juntos, vivendo aventuras juntos, né? Isso até é uma coisa que seria muito legal. E mostra o Ace mais triste ainda, quando a gente para pra pensar que eles poderiam estar juntos. A gente sabendo que isso não vai rolar mais, que é impossível, pô, dói no coração, né? A nova era dos piratas. A grande verdade é que se o Ace estivesse vivo hoje, provavelmente ele seria um comandante respeitado por todos os piratas. Ele seria realmente o que o Gol D. Roger foi na geração anterior, mas numa nova era de piratas. Ele tinha tudo que era necessário para ser o maior dos piratas e todo mundo seguiria ele como líder, mesmo que ele é nato, meio que unindo as tripulações. O próprio Sengoku, né, o almirante da marinha, chegou até a dizer que o Ace poderia ter liderado todos os piratas. E a real é que isso é mesmo verdade, né? Tudo ficou mais difícil para os piratas em One Piece depois que ele foi morto. E pra você, como é que seria se o Ace não tivesse morrido? Se ele tivesse aí até hoje? O que que mudaria na história? Como é que estariam as coisas hoje? Conta pra mim aqui embaixo nos comentários, você preferia muito mais o Ace vivo ou ele foi importante pra obra? A despedida dele foi importante pra obra como um todo? Comenta aqui embaixo. Se inscreve no canal, manda um feedback, porque isso vai me ajudar a voltar com vídeos de One Piece com força total, mas pra isso eu preciso de muito comentário aqui embaixo. PT volta com One Piece, PT faz isso, sugere aqui embaixo. Só você que tá aí pode fazer eu voltar com muitos vídeos de One Piece aqui. Quem é que não gosta disso? Tamo junto sempre, galera, até a próxima. Fui!